Segura aí. Desse lado de lá. O que estamos fazendo? Vai, fala aí, Alisson. Hoje é dia 20. Dia 20 de abril. Olha o que eu faço comigo. Eu pareço que é feito de borracha. Eu sou feito de borracha. Como que o cara faz isso? 20 de abril de 2015, mês 4. Vamos fazer uma germinação, a caixa que nós estamos limpando, não é? Fazer uma germinação aqui. Tirar dois canos aqui para duas caixas. Quarto, né, pra me germinar uma pra lá e outra pra cá. Aqui é a máquina que tá. Beleza. Agora vamos ligar os canos aí, vamos abrir a outra e fazer a ligação aí, perfeita. Aqui está o Ari, né, tá no escuro aqui, ó. É. Descarei o Ari aqui pra vocês saberem que ele está aqui comigo, não tô sozinho não. E eu estou aqui também suando, né. Estamos aqui trabalhando agachado. Na estufa. Na estufa. 200 pau. Aqui estamos, mês 4 de abril 2015. Dia 20, né? 20 tá eu aqui, olha. Agora vamos furar a caixa. Ah, segura a câmera aí que eu vou furar. Cadê aqui? Soltou. Não, tá ligado, né? Não, mas só assim. Aqui, cadê aqui? Não tem mais. Aqui tá. Não, tô falando assim, você encostar ela naquela. Não. Naquele corrente ali pra caixa não dar? Não, tá maluco. Segura aí. Não resolveu muito não, hein? Aí. Mira a filmagem lá no centro que eu vou cortar agora. Aí, tá? Certo? Vamos pra outra lá do lado de lá agora. Mando certinho. Aqui estamos. Agora vamos furar outra caixa, né? A segunda caixa. A outra já está do lado de lá, ó. Tem uma do lado de lá bem longe. Tem uma no meio. E outra aqui desse lado, para não pesar na laje, não é? Vamos dividir aí a quantidade de água. E vamos unir aí três caixas aí. Então aqui tem um detalhe aqui que eu quero mostrar, não é? É, essa aqui pelo menos tem, né? Umas tem, outras não tem, mas aqui tem um redondo aqui da parte mais resistente aqui pra furar, ó. Tem uma saliência aqui, aqui é um tipo de um tampão que tem aqui mais forte pra aguentar, né? Porque aqui é a parte redonda, então nunca vai casar certinho a peça, porque é redondo, mas aqui já tá achatado pra poder furar e ficar bem casadinha a peça aí, não é?
Vou furar agora esse outro aí. Vou furar esse outro aqui. Tem aqui o pedaço da outra. Lá. Tá, segura aí a maquininha. Tá, eu e a areia aqui, certo? Aqui está. Vou colar as franjas. Tá aqui a franja. Vou pôr a curva. Colar a curva. E assim vamos processando. Tá lá o areia lixando as partes que vamos fazer. Tá aqui a franja. Vamos lá, entendeu? Aí o Ari tá lixando ali, não vai dar pra ver, né? Mas a caixa dá, tá lixando por dentro, pra poder fazer a ligação e colar. Lixando por dentro do botão e lixando por fora, pra gente poder ligar o cano, ligar a tubulação de uma caixa na outra. Só que aquela caixa eu vou pegar por baixo, né? Para ganhar aqueles 10% lá, aqueles 10 centímetros que tem lá, ó. Eu vou ganhar embaixo, que eu vou furar embaixo da caixa, como já foi furado, né? E assim ficamos. Lixando todas as partes para poder colar. Vou pegar o Durepox, né? Vou fazer com Durepox. Vou usar o Durepox entre as peças aqui, os flanges, para poder ficar bem legal e não vazar. Aqui nós colocamos Durepox. Tá aqui o Durepox. Agora vamos encaixar. Opa, lá na caixa. Tá bem ele. Aí. Isto. Aperta pra cima. Aí, segura aí, aperta. Aí. Agora vamos pôr este aqui. Por cá. Era, tá torto. Aí, estou. Aqui. Aí já tem o Durepox de um lado, do outro. E agora vamos. Tá torto. Aí vamos apertar aí. Muito bem. Parabéns. Obrigado. Dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal. Ajuda a deixar para esse legado aí, esse mundão aí, o resto da vida aí. Coisas boas e admiráveis aí. Pra quem não sabe nada, já é um bom caminho. Quem sabe um pouco também será um bom caminho. Quem sabe também bastante também pode achar uma aula interessante aí que a gente cria aí e manda pra vocês, tá bom? Dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal. Ajudem nós aí. Nós precisamos de todos aí para poder prosseguir e dar um bom exemplo para todos nós. Para o